Olá pessoal, no vídeo de hoje vou mostrar para vocês como conseguir iluminação usando gravidade, né? A energia gravitacional vai ser transformada em energia elétrica aqui. Isso não é nenhuma novidade, as hidrelétricas fazem isso o tempo inteiro, né? O sol evapora a água nos oceanos e nas matas, essa água forma nuvens que chove no alto dos continentes, a gente consegue represar e depois faz passar por turbinas, né, que vão acionar dínamos que vai produzir energia elétrica. Então é um sistema bem parecido. Bom, eu pego esse pezão aqui, né, deixo pendurado nesse sistema de roldanas. Esse sistema de roldanas vai me permitir, com um pequeno movimento aqui, ó, um movimento 5 vezes maior nesse cabo que está esticado aqui. Então eu tenho 5 roldanas, então o movimento que eu tenho aqui, toda vez que esse sistema desce 1 metro, esse fio vai ser desenrolado 5 metros. Eu preciso disso porque para conseguir mais tempo de iluminação, né? Esse sistema me parece que está sendo até produzido na Europa, por alguns países da Europa, e doado para famílias na África, né, para que as crianças tenham iluminação durante a noite para fazer suas tarefas escolares. Então é um sistema onde a pessoa levanta um peso de cerca de 20 kg e consegue 20 minutos de iluminação. Depois ela tem que ir lá levantar o peso de novo e consegue mais 20 minutos e assim vai. O sistema deles é mais compacto e usa engrenagens. Eu estou usando roldanas aqui então. Então eu vou tentar fazer esse peso acionar esse grupo de LEDs para que eu possa, né, visualizar o meu livro aqui. Então vamos ver como é que funciona. Deixa eu ajustar ele aqui. Então vou diminuir a iluminação. Então vejam que dá mesmo para... Ela está piscando um pouquinho porque falta ainda colocar um capacitor aqui no sistema para filtrar essas flutuações na corrente. Então tá aí, ó, né? O peso desce, faz girar o disco. Esse disco de alta inércia tem a função de evitar que o sistema trave de vez em quando. Então ele tem mais chance de deslizar sem nenhum obstáculo, né? Bom pessoal, então vamos tirar nossos LEDs aqui e ligar o motor, né? Então tá aí, ó. Esse peso gera a energia cinética, né? Põe o sistema em movimento, aquele gerador pega energia cinética, transforma em energia elétrica, que é fornecida para esse motor que gera a energia mecânica de rotação novamente. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo e até o próximo.